Bota ali na janela. Filho. Bota na janela aí. Eu coloquei, mas não acho que pegue todo mundo, mas também fudeu. É ali, não, depois eu mando lá. Tem a dele também. Ah, tem a dele. Já tá gravando? Agora vamos tocar Amy. Quem quer meu? John Stone. Se for aqui, pode. Começa baixo e bateria. Não adianta. Não, deixa só um dele, depois a gente... Depois compartilha. É, depois a gente passa. Eu acho. Fechou a porta direito lá? Fechei. Fechou. Então vamos embora. Dá pra escutar. É legal que fica gravado a memória. Pra gente. É, o que...